Oui. Dá mais a pessoa não fez o genchute. Hã? Dá mais a pessoa não fez o genchute. Não, não, não. Não tem nada a ver. Então. Deixa eu fazer comigo agora. Ah, merda, filho. Eu falei depois da internet. Perguntou. Agora não. É, deixa a mãe agora te calmar um pouco. Agora nada. Então agora está a chorar. Não, nada, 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 nada. Agora, agora nada. Oh meu Deus. Nada. Ah, não há nada. Fala com o teu irmão que é tudo normal e pronto. Eu não estava abrindo nada.
Onde estou entrando? Tá sete de novo. Recarregando o mundo, faz a load do mundo. Eu já estou ouvindo os cantos lá das peles. Vocês matam já o morro? É que eu vou te curar, já. Não, mas é assim que... É que devias curar, que eu tenho uma fratura. Deixa lá ver se eu consigo. Acho que consigo. Não. Não tenho o healing assim tão alto. Isso é 60, não é? Há ali um colar para ti. Ah, é 60. É, agora não, não preciso de colares, não tenho de jogo. Ok. Já estava com medo. Já chegaste a alimentar os animais? Hoje de manhã. É bom se calhar para os animais. Faltar galinhas, os cavalos morreram à fome. Tu chegaste ali e mataste o... Eu não consigo aceder a coisa dos cavalos. Ah, não? Não. E está aí armadilhas para tu pôres. É. Eu já tenho o hunting stamp. Que, mas se apanhas as armadilhas é o hunting que aumenta ou é o quê? É o hunting. Ah, já tens que limpar a merda dos animais que é para seguir outra coisa. É. Ou matar os animais. Sim, sim. É isso que eu estou falando. Quantos testeiros, meus ovos. Não consigo aumentar o quê? Ah, tenho ainda aumentar mais o animal agora. Ainda está isso. Então, depois temos 8, mas mato este. Uma velha.
vou apanhar maçãs. Há macias do lado de cada escada também. Até tive a ponta aqui umas quantas cá dentro. Do que é. Pois tu que deixaste aqui esta mesa e estas caixas aqui e junto à muralha? Pois tu? Os postos estavam em cima, estão aqui, ó. Ah, ok, ok. Eu já pensei que tínhamos sido raidados, por isso atirei só as coisas. Isso aí era para eu ver quando eles vinham atacar a gente. Ah, ok, ok. Não, mas já atirei para o caso de termos sido raidados. Não fomos. Como eu acho que dão para mexer nas coisas no Judgment Tower. E quem é aquela senhora que... Ah, o Judgment Tower aqui? Não, não? Não. Ah, ok. Como o Arti tinha dito que ia ativar, podia ele ter ativado antes. Já foi há meses. Sim, sim. Mas... Tu entras no jogo, dá para ver. É, eu não reparo nisso, é põe logo para entrar. É menos tipo esses segundos que eu ponho uma vez. Já que isto demora. Pois a cena dos vikings desapareceu. Não. É, já fizeste aqui o bom trabalho. É? Já fizeste aqui o bom trabalho. Onde? Aqui no lado este. Isto é do lado. Sim, sim, mas eu digo é aqui, caso que havia subiste bem. Este que tens a volta da base. Sim, sim. Estou aproveitando para apanhar maçãs, né? E há também aqui para das casas do lado, onde está duas macieiras de 1991. Tenho... São 16. E preciso. Não sei se queres ir comigo à pedra. 60 e. Eu acho que tenho mais de 60 ucos para plantar. Antigo? Já. Então pô, vai plantando isso aí à volta. Estás vendo a coisa? A caneta foi-se mesmo abaixo quando eu tinha entrado dentro da base. Da base. Quando eu fui para isso sair. Quarto ano não foi quando eu vi. Então. Depois tentei na dobra e ainda tentei um pouco mais tarde e também me deu e é tudo espertante. Mas acho que é neto, até vou gastar dia mal. Já estou calhando. Dá mais que é um chazinho. Hã? Mais que é um chazinho? Quero um chá, mãe. Quero um café. Está bom de café, por isso. Vê lá, não oferece nada. Hã? Não oferece nada. A mãe diz que não oferece nada a ninguém. Hã? A mãe diz que não oferece nada a ninguém. Quem é que é? Eu também já ofereço tudo. Quanto mais família e tudo. Está com frio? Não, não é isso, não é isso. Fiz mal eu. Não, não foste tu. Então se eu não fiz mal nenhum, não descarrega a mim, faz favor. Não estou descarregando em tudo. Não, mas mãe, isso é a mesma merda que descarregar. Estava a falar muito bem comigo e depois não fala. Não é para ti. Sabes o que se passa? Nosso crouch. Vai que já vem. Ok. Qual é o teu requerido? Acho
caceta. Eu já sou no grupo. É isso. Eu sou aqui. Você viu? Em cima lá. Né? De tronco. Eu já sou no grupo. Sim, agora tem em cima do telhado, mas isso aí já estava à espera de conseguir fazer. É aqui, está vendo este tronco? Uhum. Oi, salta um pouco. Oi, eu não consigo travar tanto. É... Era boa de bom lugar para estar tipo, a disparar umas quantas setas. Tipo que alguém estivesse dentro da base. Mas... mas já apanhei as maçãs. Não, isto é crime. Estás dormindo? Sim, sim. Preciso de mais 4 maçãs. Mais 2. Um, dois, três. Mais. Pronto. Isto já está cheio. Para os coelhos. Faltam 2 maçãs. Então. Os animais já estão alimentados. E ainda não posso mexer nisto. É. Não sei porquê. Não consigo mexer nesta casa. Uma caneta de chão. Merda, ponho a merda cá dentro. É boa na mesa. Vamos querer que eu pusesse armadilhas. Passo um nível. Mas que é isto? Não me respondi uma. Está ocupado, não quer dizer que não seja nele. É só isso. Em vermelho significa que está ocupado, não dá para pôr construções. Não dá tipo para pôr um poço. Não posso pôr este poço colado à muralha. Deste lado, do lado de fora até poço. Mas não está ocupado. Agora vou guardar a comida, já é de noite. É de noite. O dia está passando bem. Só posso rezar uma vez por dia. Pois se reza agora. Daqui a um pouco passa a ser dia 28 de novembro. Tem aqui um botão. É só clicar nele e faça a reza. Pronto, já tenho as panas. Guardo as panas. Mais as peles já lá na abertura. É isto. Ah, os ovos. Estou guardando aqui. Não tenho de guardar tudo ainda. Qualidade. Campeão. Eu pedi certo. Deixa eu ver. Ah, está agora. Ah não, não é isso. Eu estou mais perto destas merdas. Isto faz um bué de barulho. É um bué de irritante. Eles podiam ter baixado o som daquela merda, os criadores. Mas não fazem isso. Estamos a ouvir um dos sons mais irritantes do jogo. Pronto, eu vou plantar árvores. Não. Chega. Vou plantar árvores.
plantas. Pronto, aqui mais outras. Vamos ver para receber a encomenda ao show. A encomenda, a comida. Acho que acho bem. Como é que é para cá? Não vou saber como é que é. Estava agora a plantar os jogos, mas como fui lá fora à casa de banho, voltei para dentro da base. Sim, é bom. Essa mãe não disse nada, não subiu até na nota. Eu ouvi algum rumor, mas... Sim, mas já ouvi um bate-papo na mesa. Sim. Depois já ouvi outro rumor, mas não. Ah, Luís. Oi. Estamos sozinhos. Hã? Estamos sozinhos. Quem? Não toma ninguém ao ouvido.